As aniversariantes, que lindas, vieram vestidas iguais, de chapéuzinho e avental. O tema da festa foi escolha da filha. Por que a senhora tá brigando com a filha? Ah, porque ela inventou essa festa desse jeito. Eu nunca passei por isso. A senhora não tá gostando da roupa, não? Não, estranhei. Isolina e a filha mais velha fazem aniversário no mesmo dia. Os corações de retalho, feitos um por um, são uma homenagem à matriarca. Dona Isolina é costureira e faz até hoje essas colchas sem usar óculos, viu? Ela faz, ela doa, ela vende também. Ela doa para as pessoas que precisam, pessoa mais necessitada, sabe? Como é que é que a senhora faz? É, eu ganho os retalhos aqui, corto tudo. E costuro, vou fazendo, arranjando modelo para fazer. E não usa óculos, é verdade? Não, para costurar não. Só para ler uma miudinha que eu não estou dando conta. Na sanfona, mais uma homenagem. Agora na vida rica que estás vivendo. A especialidade da outra aniversariante é cozinhar. E festa junina pede comidas típicas. Ela preparou quase tudo. Canjica, arroz doce, amendoim. E esse curau que é especial. Parece, mas não é de milho. Você faz com abóbora cabotiá. Todo mundo gosta, né? Todo mundo acha... Que acha que é de milho. Os filhos, netos e bisnetos vieram a caráter. Todo mundo com roupa caipira e muito agradecidos por poderem reunir a família para essa comemoração dupla. É muita união, é todos os sobrinhos, netos, irmãos, todo mundo, 24 horas envolvida nisso aqui. E até hoje ela é uma mulher de fibra, de cabeça muito boa, sabe? É firme, né? É um orgulho que a gente tem, sabe? Se ela precisar puxar a orelha de alguém, ela ainda puxa? E como puxa? De que até 21 anos eu nasci. Né? Então eu, Paulo, eu não vou deixar de fazer mais. Enquanto eu tiver ela, o dia que se ela for primeiro que eu não quero que nem me dá parabéns mais. Que privilégio poderem comemorar juntas os 102 anos da mãe e 81 anos da filha. O Arraiá das Vovós é a celebração da vida longa, celebração do amor em família. Aqui nesse abraço, ó, tem 183 anos de história. Que coisa linda! É, sim, muito sofrimento, mas muita alegria também. Isso aí, maravilha. As duas não se desgrudam, viu? O tempo todo assim, coladinha uma na outra. E ó, detalhe, ó, mãozinha na cintura. Às vezes fica até difícil saber quem é a mãe, quem é a filha. Como é que tá a saúde? Eu tô média, ela é mais sadia do que eu. A Alda fuma desde os 14 anos. A Dona Isolina nunca fumou. É o segredo dessa pele bonita. E tem mais um. Gosto só de um vizinho. Não faz frio, eu gosto de um vinho. Tu tá explicado.